Pipoca, mas antes de começar o vídeo, se inscreve no canal e deixa o like e toca o sininho para receber todas as notificações. É isso aí, galera! Estamos de volta aqui com mais um vídeo e olha quem tá em cima da minha mesa, aonde fica a minha collection, o Pimenta Malagueta. E aquele vídeo, galera, é que eu tava em cima da mesa e eu caí pra trás. Cê lembra? Esse vídeo tá aqui no canal. O papai vai deixar aí embaixo. Isso, o vídeo tá aqui no canal, galera. Galera, hoje tem novidade, por isso que tem um vídeo especial com Edu Pimenta Malagueta aqui participando do vídeo. Beleza, galera? A gente tem uma caixa, mas eu não vou falar. E olha o tamanho da caixa, olha. Segura aí, Dudu, vai! Ah, meu Deus! Caiu na minha cara! Olha o tamanho dessa caixa, galera. Nossa, galera, tá toda amarrotada, hein? Galera, essa caixa tem alguma coisa aqui dentro, mas eu não vou falar. Ixi, demora que tem o que a gente tá pensando que tem, né? Porque essa caixa tá meio estranha, não tá? Olha como é que ela tá toda amarrotada. Ela chegou hoje, tá toda amarrotada, galera. Olha. Nossa senhora. Sem demora, vamos abrir. Então vamos nessa, né? Vamos abrir, ué. Como é que a gente vai abrir aí? Eu não sei. Ixi, não tem uma tesoura aqui? Nós não preparou nada, não, tesoura. Ô, produção, traz uma tesoura aí, produção. Aqui, ó. Como é que você vai abrir? Não tem jeito. Vai machucar a mão. Isso não dá. Aí, ó, o Edu é desse jeito, galera. Pra fazer unboxing com o Edu é desse jeito. Ele sai rasgando tudo, sai puxando tudo, sai cortando tudo. Não tem uma tesoura aqui pra ajudar a gente. Nossa, a produção não traz tesoura, não. Vai, força. Vai machucar a mãozinha, amor. Não dá aí, tá vendo? Não dá aí. Tem que ter uma tesoura. Nunca vi fazer um unboxing desse jeito, desesperado, querendo arrancar a miniatura de qualquer jeito da caixa. Olha que caixa misteriosa, galera. Tá toda amarrotada. Corta aqui pra mim. A produção veio ajudar aqui, ó. Manda um salve aí, Marquinha Kids. Salve, galera. Tudo bem com vocês? A produção sabendo. Eu conto. Corta aí, corta aí. Oi, Edu. A produção sabendo. Nossa, o que que tem aqui dentro, será? Essa caixa tá oca, né? Eu acho que ela não acho tem Acho que só nada. Tem isopor aí dentro. Olha! Sabe, olha, pera. Abre rápido. Pera, vamos mostrar aqui pra galera. Nossa, olha como é que veio tudo solto. Meu Deus, eu dou vontade de dar um beijinho. Nossa, olha isso, galera. Nós temos aqui Monster Truck. Olha. Nossa, olha ali. Nossa, não veio. Nossa, que cuidado que eles tiveram com a nossa encomenda, olha. Ficou jogada pra lá e pra cá, olha. Tempo de amassar tudo. Nossa, mas é forte, nossa, né, olha aqui, não tem um isopor, né? Nossa, olha o tanto, galera, de Monster Truck. Galera, vou comer um hambúrguer. Ah, tá. Deixa eu ver, mostra aí pra galera. Não é hambúrguer não, é um hot dog. Lembro. Olha isso aqui, galera, hot dog. Lembra o meu, galera, olha. É verde, galera. Olha, parece mesmo, olha, o do Edu, galera. Bom, galera, eu quero deixar aqui aquele agradecimento aqui, primeiramente, pro meu brother aí, pro Elison. Manda um salve pro Elison. Ah, com certeza, ele tá assistindo sim. Certeza. O Elison que comprou pra mim na internet. Como a gente não tá podendo sair na rua, né, Edu? A gente não tá podendo ir muito na rua. A gente tá indo na rua mesmo só quando a gente tem que pagar porque as contas, né? O viruzinho tá na rua. É, o viruzinho tá solto aí na rua. Então a gente tá prevenindo. Então o Elison, meu amigo, comprou pra mim na internet. Eu depositei o dinheiro pra ele e ele comprou pra mim na internet. E olha aqui, agora o Edu tem o dele, ó. Tem um dele, só que eu vou ficar com esse aqui, que eu vou deixar o meu fechado e vou dar o meu pro Edu aí, ó, tá vendo? Então o do Edu já tá aberto aqui, esse aqui eu vou deixar fechado na Collection, eu vou deixar ali junto com os carros. E aí, o que que acontece? Temos aqui o hambúrguer, o cachorro quente que é do Edu, né, o cachorro quente. A picape, olha que picape top! Ó, o Edu quer o paninho com álcool pra passar, então pede a mamãe, mamãe, produção, cadê a Martinha Kids com paninho? Mas eu acho que não precisa não. Tá preso, né? Saiu. É, matou os viruzinhos sufocados. Toma. Mas, né, melhor prevenir, né? Aqui, olha essa aqui, galera. Essa aqui é minha, ó. Essa aqui eu peguei pra mim, ó. Essa eu peguei pra mim. Deu. Ó, passa aí o paninho, vamos limpar isso. Limpa aí. Limpa aí. Isso. Tem que limpar, galera. Tudo que chegar em casa tem que limpar aí com álcool. Galera, já tá aberto aqui. Deixa eu ver. Não, pera aí. Não volta nos meus agora, não. A gente vai abrir depois. O Edu vai abrir o cachorro quente. Passa o paninho no cachorro quente aí. Cachorro quente. Olha esse aqui. Vou ajudar ele, se galera. Liga nesse aqui, galera. Olha, esse aqui tem uma serpente aqui. Parece do lado. Muito bacana, viu? Tem aqui essa aqui. Ai, meu Deus, ela deixou cair. Ah, a mamãe, sair pela boca. A
mamãe já tá quebrando tudo. Esse bom, azul. Galera, hoje eu tô com a participação especial do Edu. Ainda mais do papai. É, eu tô aqui com a participação especial do Edu. Né? O Edu sempre faz a participação no nosso canal. Justamente porque hoje chegou a novidade pra Colette e chegou pro Edu também. Aí, tá bom? Esse aqui. Toma esse aqui trabalhar. Deixa eu mostrar aqui, ó. Tem um Bunny Shake. Olha o Bunny Shake, que top, galera. Olha aqui. Eu vou desmaiar. Olha do Bunny Shake. Nossa, será que é o mesmo tamanho do Bunny Shake ali? Deixa eu pegar o Bunny Shake aqui. Opa, soltou a prateleirinha aqui, galera. Pera aí. Enquanto eles estão limpando ali. Vamos ver se é o mesmo tamanho do Bunny Shake. Olha aqui, eu tenho esse Bunny Shake. Vou mandar limpar a galerinha aí. Ó, limpou até a... Nossa, limpou até vocês, galerinha. Olha aqui o Bunny Shake, olha. É maior. Ela é um pouco maior. É. Mas é a mesma coisa, olha, tem a caveirinha. Claro que não vai ser o mesmo tamanho, né, pai? Tem a não, caveirinha. Não, tem gente maior do que a gente. É. Doidinho. Então tá aqui, ó, tá tudo limpinho. O Edu já limpou tudo, aí, mas a mamãe. Tudo. Ó, passou álcool, passou. Mamãe deve ter picado. Olha a coleção Monster Truck crescendo cada vez mais na coleção, né, Edu? Olha como que tá limpando tudo aqui o Edu. E olha aqui, coloca todos eles aí junto pra gente mostrar aqui pra galerinha, olha. Ó, vamos colocar aqui, vamos organizar aqui direitinho. E olha aqui, galera, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Temos aqui o Jeep, o Bunny Shake, temos aqui o cachorro quente. Olha o álcool lá pro Duro, limpar a mão, olha que bacana, hein. As mãozinhas. Show de bola. Tem aqui o cachorro quente, tem esse aqui, ó. E essa picape aqui que tá top, viu? Muito bacana mesmo. Produção cuidando aí do filhote. Do filhotinho, né? Limpou aqui tudo, passou álcool em tudo. Tem que fazer isso, né, galera? Tem que... Tem, né, que até no pulso, prevenir. Galera. Olha aqui, a gente já tem alguns Monster Truck na Collection. A Collection tá crescendo cada vez mais. Olha que top. Deixa eu tirar aqui esse papel daqui de cima. E olha isso aqui, galera. Olha, não tem nem espaço pra colocar os carrinhos aqui em cima, porque o Pimenta Malagueta subiu aqui em cima. É. Vê se pode, hein? O que que o Pimenta Malagueta tá fazendo em cima da minha mesa, perto da minha coleção, hein? Tá doido pra pegar uns carrinhos aí pra brincar, né? Ó, vamos abrir então? Qual que você vai abrir? Vamos abrir esse aqui pra galera primeiro, ó. Bora, só vou fechar aqui. Nossa, olha aqui. Diferente ele, né? Aqui tá aí, produção. Diferente. Opa, quase voou o carro aí pra tu quanto é canto, ó. Então, abre esse aí. Eu não vou rasgar a embalagem, vou abrir. Ah, então deixa o papai fazer aquele leve corte. Fala assim, galera, a gente vai fazer um corte no vídeo e a gente volta já. Bom, galera, estamos de volta aqui, né, Edu? E o papai já fez aquele corte embaixo da embalagem pro Edu tirar. Primeiro esse. Então vai lá, tira aí pra galera ver. Nossa, já caiu. O carro é azul da cor que eu gosto. Nossa, que legal, tem um carro. Vamos mostrar esse aqui, a galera quer ver esse Monster Truck aqui. Olha que diferente. Esse amassado. Nossa, todo amarrotado. É igual o seu, só que verde, né? É. É igual o que você tem. Olha aqui, galera. É um cachorro quente. O Edu falou que tá com a rodinha como se fosse o quê, Edu? Mordida. Uma mordida? Diferente, né? Sabe bem... que eu achei que ele tá zoando, coitado. Bem diferente esse, olha. Mais um Monster Truck pra Collection. Ué, Edu, você tá mais empolgado com esse carrinho aí? Eu quero do que o Monster Truck? Pra galera ver, ué. Hã? Ah, vem quebrado. Não, não vem não. Deve tá... Depois a gente encaixa. Deixa aqui o carrinho velho aqui. E agora qual que a gente vai abrir? Um, dois, três. O Edu escolhe. Vai lá, escolhe. Adoleta, pelo Petit Petá, esse foi o escolhido, mas a mamãe bateu em mim e o escolhido foi esse. Mas só que o meu sorvete caiu e ah, oh, meu Deus do céu, chega, vai logo, abre aí o carro. Também é azul, o mesmo. Ué, do mesmo carro, deixa eu ver. Meu. É, o mesmo carro amarrotado. Esse é meu. Ó, o mesmo carro amarrotado. Nossa, olha que picape top! É verdade! Olha! Lembra como eu não lembro? Parece, né? É? Nossa, essa aqui é muito linda, galera! Olha lá dentro! Vamos guardar isso daqui, rapaz! Olha lá dentro, a estrutura dela é transparente, né? É um ferro transparente. Não existe um ferro transparente. É um de vidro, acrílico. É de acrílico a estrutura, né? Ferro transparente. Essa foi boa, né, papai? E agora? Agora tem dois pro Edu escolher, porque o meu Jeep, eu não fiz o corte, eu não abri. A gente tem aqui, a gente tem esse. Deixa eu ver.
Ah, é mesmo? Esse pôster aqui foi o Igor, né, meu brother aí? Trouxe dos Estados Unidos com assinatura, ó. A gente tem esse? Não, não, não. Não, só aparece o carro aqui, ó. Essa picape aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra galera, olha. Parece com essa aqui, ó. Só que essa aqui é branco e essa aqui é azul. Qual que você vai abrir? Qual dos dois? Decide aí. Depois eu te mostro. Tira o carro. Decide qual carro. Vai lá, mas sem a doleta. Escolhe o carro. Esse aí? Então vai lá, abre aí bonitinho, vamos ver. Olha, é o mesmo... Não, esse aqui é o outro carro. Esse carro aqui é mais bonito, ó. Esse aqui é tipo um carro sedã. Pra dar uma arrotada. Depois a gente monta esses carros já. Galera, eu tô guardando isso daqui. Vai fazer coleção? Vou. Ah, legal. Então cadê o carro? Vamos mostrar o carro aqui pra galera. Sim. Olha! Nossa! Me dá aqui. Obrigada, nossa, esse aqui tá lindo, galera. Olha que bonito. Olha. Maravilhoso. Esse aqui tá bonito, hein? Agora vai esse. Esse aqui é da collect do papai e do Edu. Né? Tem uns que o Edu brinca e tem uns que fica pra collect. Esse aqui é pra collect. O da collect também eu brinco só com o papai. É, a gente brinca com o papai pra tomar cuidado, né? Pra não quebrar, né? É. Agora, o Bonnie Shake. Olha, tem outro carro. Olha, laranjado, um sedã. Igual esse aqui, sedã, porém laranjado. Ele monta aqui, galera, ó. Mas eu não vou conseguir montar com uma mão. Olha lá, o Edu tá montando. Mostra aí pra galera como é que monta. Aqui tem aí, ó. Esse carro aqui, assim. Galera, não esquecem, deixa aquele like, que o like ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. Eu vou pegar o carro aqui enquanto o Edu monta. Pega o carro aí, deixa eu ver aqui, você montou? Olha aqui, o Edu montou ele, ó. É a mesma coisa desse aqui, ó. Tá vendo? Só que aquele ali tá amarrotado porque estão passando em cima, ó. Aí, ó. Deixa eu mostrar aqui o Bonnie Shake. Olha quem chegou na área aqui, galera, o Bonnie Shake. Nossa, top demais. Olha isso, que bacana, galera. Show de bola. O Bonnie Shake é bonito, hein, Du? Não é? E agora, vamos colocar tudo em fileira aqui. Toda a galera. Gente, esse é desse. Eu guardei tudo. Nossa, esse aqui é lindo, hein? Olha. Bonito demais, Du. Olha. Esse é desse. Isso. É desse aqui. Tudo salsicha. Esse. Nós não guardamos, né? Nós não guardamos dos nossos, né? Eu acho que eu guardei só do Jeep. E qual? Esse, e é desse. Olha, esse aqui é bonito, hein? Esse aqui também é bonitão. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente fazendo um unboxing aqui com a participação especial do Pimenta Malagueta. Né, Pimenta Malagueta? Galera, eu já vou cortar um. Seguido. Conta. Galera, eu já vou catar o meu, senão o papai vai pegar os meus pra ele. Ah, lá. Esse é o meu, esse é o meu. Valeu, ficou. Uai, mas tudo é seu? Só fiquei com o Bonnie Shake? Dois pra cada um. Quer dizer, três pra cada um, né? Esse daqui é meu. Deixa eu ver. É seu. São, isso mesmo, são três pra cada um. Esse aqui meu, não, esse aqui meu. Que... Não, não. É aqui, ó. Ó, tá certinho, ó. São três. Deixa pra cada um. Deixa eu ver qual camanete eu vou querer. É essa mesmo que você escolheu. Não vem me tapear, não. Eu escolhi essa. Pode colocar minha caminhonete lá. Que essa aqui tem esse negócio de acrílico, ela não é muito legal. Galera, tô vazando. Ó, pera aí. Vamos fazer o seguinte. Vamos negociar. Então eu vou ficar com esses todos antigos aqui pra mim. Eu vou ficar com esse pra mim, vou ficar com esse pra mim. Mas como assim? Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né, Edu? Se gostou do vídeo, já sabe, deixa aquele... vídeo e deixa aquele like. Valeu, tchau. Super. Vem cá. Vamos fugir com meus carrinhos. Vem cá. Super. Like! E galera, se for novo aí no canal, estiver chegando aí por acaso, inscreva-se, venha fazer parte aí do nosso canal. Galera, vem fazer parte. Esse aqui eu não vou abrir, vou deixar ele fechado por enquanto, mas em breve eu abro pra gente brincar. Aí a gente coloca uma letra, né, Edu, que nem eu fiz no carrinho, né, coloca a letra W e é em cima pra gente saber, que nem eu fiz aqui com os dois carros aqui, ó. Eu coloquei a letra E e a letra W, né. Quando eu abrir o meu, eu faço a mesma coisa. O que você tá fazendo? Nada. Tá escondendo o carrinho. Uma balinha aqui. Ele tá escondendo o carrinho. Vou pegar tudo pra mim. Vou pegar esse pra mim. Vou pegar o salsicha pra mim. Vou pegar esse pra mim. Vou pegar esse pra mim. Vou ficar com todos eles pra mim. Esses carros amassados. Vou ficar com tudo pra mim. É isso aí, galera. Aquele abraço. Não. Um forte abraço. Fiquem com Deus. E até o próximo. Já se inscreveu no canal e toca o sininho? Já. Então é isso aí. Então valeu. Fui.